É, rapaziada, como vocês viram, né? O Palio aí com as rodas novas. E hoje ele tá mais baixo, né? Porque dessas rodas aí, ó, ele tá bem mais baixo. E aí, a gente vai fazer o quê? Vai carregar uma carga nele. A gente vai pegar umas encomendas ali. Umas não, uma, né? Que é grande. E não sei se vai caber dentro dele aí. Eu vou estar mostrando pra vocês. Mas antes de tudo, eu tenho um step ali, ó, que tá ali em cima. Que eu vou colocar um pneu aro 17 nele. Porque é uma hora que esse pneu é fino demais, é uma hora que me deixa na mão, fura, sei lá, rasga. Já tem um aro 17 para botar no meio aí, para poder, como é que diz? Para poder substituir, né? E o carro não ficar torto. Ele vai ficar um pouquinho torto porque o pneu lá é um pouco mais alto do que esses aí. Mas, velho, o carro ficou lindo demais, viu, velho? Então é isso aí, rapaziada. Já peço a vocês aí que deixem seu like. Se inscreve no nosso canal e ativa o sininho para quando a gente postar vídeo novo, você receber a notificação no seu celular, né? Então, tamo junto aí e fechou. E aí, rapaziada, olha o Palio como é que tá, ó, a bagunça. Cheio de coisa, rapaziada, eu ganhei isso aqui, ó. Foi um dos meus primeiros presentes de inscrito, velho. Robinho Fernando mandou para mim e eu acabei esquecendo de botar, tá ligado? Eu sempre fazia vários vídeos e nunca lembrava, né, de botar. Aí agora eu vou ver se eu compro a cola, tá ligado? Porque esse é colado, tá ligado? Vou remover essa cola aqui, ó. E vou comprar a cola de motor ali pra ver se eu coloco nele, velho, no carro. Agora, minha negócio, sabe o que é meu receio? É que de um lado vai ficar esse e do outro vai ficar esse aqui, ó. Vai ficar esse, tá ligado? É quase parecido, ó. Só que, tá vendo aí como é? Um tem a paradinha aqui, ó. Que simula as paradas de freio. As mangueiras de freio. E o outro não tem. O outro é liso, tá ligado? Só que quem vai ver de um lado, vai ver de outro, vai ver do outro, vai ver de outro. É quase igual, acho que não vai nem perceber. Agora a de cá que veio o top, não dá no Palio, é muito pequeno. Mas eu vou fazer o teste pra ver, né, depois. Isso aí eu vou botar em um próximo vídeo aí. Porque se eu for botar nesse aí, vai demorar demais. E aí vou acabar perdendo tempo. Perdendo tempo não, já tá escurecendo, né, no caso. Aí já tá escurecendo e eu tenho que ir lá buscar a porta e ainda ir lá na borracharia, né, ajeitar o aro 17. Então, rapaziada, vamos tá dando esse rolê aí agora e tamo junto. Aí, rapaziada, já tô com o step já, ó. Aí agora eu vou botar ele dentro do carro. Bicho é pesado, velho. Coloquei ele lá em cima pra tirar, foi um sacrifício, gente. Bicho é pesado demais. Aí. Será que ele vai aqui de boa? Bora ver. Vai, fechou de boa, então vai. Falei o que a vocês, que toda vez que eu tô gravando vídeo, alguém liga a lixadeira, é brincadeira. Então, rapaziada, eu vou levantar aqui, ó. Ó a altura que esse carro roda. A altura, repara. Peraí. Ixi, a traseira tá com viadagem. Peraí, eu tenho que levantar a dianteira toda. A traseira... Essa válvula traseira tá... Tá travando, velho. Tá travando, tem que ver o que é. Aí só, às vezes só funciona com o carro ligado, repara. Aí, ó, rapaziada, tá vendo aí? Agora que eu liguei o carro, ó, a traseira vai levantar. Olha a altura que dá pra rodar. Dá pra rodar assim, ó, repara. Vou baixar a dianteira aqui pra vocês verem. Aí, ó, nessa altura aí dá pra rodar. Mas, porém, não posso rodar porque aqui, ó, é muito cheio de ondulação. E o motor do carro não tá muito... Não tá muito, ó. Não tá levantado, pô. E aí ele fica pertinho do chão, aí qualquer coisa fica batendo, ó. Pertinho do chão, pô. Aí fica batendo demais, tá ligado? Na caixa, eu já tive muito prejuízo com isso. Com a caixa trincando, essas coisas, tá ligado? Aí eu vou estar dando uma levantadinha a mais, assim. E vamos lá. Agora a traseira dá pra andar de boa aqui, ó. Deixa eu ver. Eu vou andar nessa altura aí, ó. É. Deixa eu ver até... Não. Poxa, toda hora eu erro. É, vai nessa altura aí o carro. Então bora. Bora lá. Ó, rapaziada, aí, ó. Segue o rolê, ó. Pra lá a altura do Palio. Vamos lá. Pera aí, deixa eu dar uma resinha no meio carro atrás. Precisa calcar do dada chuva pra atrasar. A tua surta e nós te derruba. Olha lá, ó, a altura que tá esse Palio, meu irmão. É, autoria da porra. Ó, rapaziada, parei aqui no posto. Tá pra lá a altura que tá o carro. Olha a traseira, repara lá, ó. Deixa eu ver se eu consigo filmar, olha lá, ó. Está baixo demais, velho. O engraçado
ligado, rapaziada? Aqui em vídeo você não vê o bicho baixo, baixo mesmo, não. Mas pessoalmente, velho, no espelho você vê o bicho torado, velho. Toradão, velho. Que onda, velho. Que diferença o pneu não faz, né, velho? Aí, rapaziada, opa, aí é o que esse carro tá, velho. O bicho tá baixo demais, velho. E aí, gaúcho? Aí, rapaziada, a gente já tá botando já o pneu na roda, ó. Esse daí, ó, tá meio carequinha, mas é pra step mesmo. Aí não vai pra rodar, não. Porque eu escolhi esse aí, eu tenho esse e tenho aquele ali. Aquele ali é zero. Só que o dali tá zero. Parece um comprador, eu posso até vender, né? Futuramente, não sei. E aí o de lá não, o de lá é mais baixo, pô. O de lá é o mesmo perfil, 19540 e o de cá também. Só que o de lá é bem mais alto. Esse daqui é um dedo, dois dedos mais alto. Mais baixo, quer dizer, né? Aí é isso aí, velho. Por isso que a gente tá botando isso aí. A gente tá indo lá, né? Buscar as paradas lá na loja. É uma porta, rapaziada. A porta que eu comprei pro meu quarto, que nunca teve porta. Aí, rapaziada, tô indo lá pegar agora, já comprei, tô indo buscar, velho. Porque, tipo, se eu for levar no caminhão deles, eles só vão levar amanhã. Eu só tenho amanhã pra botar, então eu tenho que pegar logo hoje, pra amanhã de manhã cedo já meter mão, tá ligado? O carro passou colado em mim aqui agora, hein? Que onda, vô. Aí eu tô indo lá fazer isso, rapaziada. Tô indo lá pegar logo antes que feche. A loja já tá ali já. Aí vamos lá agora. Tô com carro altão aqui, rapaziada, porque a caixa de marcha do carro fica pegando, velho. É, rapaziada, tem que voltar em casa pra deixar esses pneus aí, ó. O pneu zero aí, ó, velho. Esse é um 9540, tá ligado? Vou ver se eu vendo ele. E aqui, ó, tá o step. E aí eu tô indo já pra casa pra deixar esse pneu lá. E aí, tá ligado, né? Ir lá de novo, velho, buscar a porta. Aqui, que onda, saiu da reserva. Aí é isso aí, velho, saiu da reserva e é aqui no meio, ó. Rapaz, não tem um que não olha, velho, pra ir. Todo mundo olha pro carro, velho. É, rapaziada, agora eu tô indo lá buscar. Tem que ficar ligado aqui, ó, no retrovisor, velho. E, pô, velho. E sim, rapaziada, tô querendo fazer uma rifa aí, velho. Acho que no próximo vídeo eu vou estar explicando pra vocês aí essa rifa, velho. Aí no próximo vídeo eu acho que eu vou estar fazendo essa rifa aí, viu? Anotar a placa. Então aí é o seguinte, eu tô fazendo uma rifa de uma parada massa que todo mundo tá querendo, velho. Todo mundo comenta lá. Aí eu vou fazer essa rifa, velho. Vai ser baratinho, acho que eu vou botar a R$2 ou R$3 ou R$4. Tô vendo ainda aí. Pra ajudar também, né, no teto solar do carro. Não é nem pra eu ganhar, tá ligado? É pra ajudar mesmo no teto. Aí, ó, rapaziada, como ficou a carguinha aí, ó. Fazer logo a tampa. Ficou desse jeito aí, velho. Carreguei a porta aqui, velho. Agora será que vai, velho? Olha lá. A gente vai ter que ir devagarzinho aí pra ela não cair, né? Então bora lá. Aí, rapaziada, ó. Vou passar agora no espelho aqui, ó. Com o carro baixo. Já que eu vou devagar mesmo, eu vou baixinho, olha lá, ó. Ó. Vou daquele jeitão lá, ó. Aí eu vou manobrar ele ali, ó. E aí basta. Aí eu vou manobrar ele ali na frente, tá ligado? Pra poder... Vou tirar esse zoom aqui. Vou manobrar ele ali na frente pra poder... voltar pra casa, né? Pela principal que não tem quebra-mola. Tá ligado? Assim com vidro baixo. E, rapaziada, o fundo do carro, o porta-mala fechou, velho. Tô com medo de trincar o vidro ali, ó. E, rapaz, tô com medo de trincar o vidro, velho. Vou levantar ele, é melhor. Vou levantar, velho. É, rapaziada, é a preocupação. O que é que faz com o cara? Parei no meio da rua, velho. E aí, ó, coloquei aqui, ó. Ó lá, ó. Coloquei no porta-mala lá minha sandália, velho. E aí fechei o porta-malas, cheguei a porta-malas pra frente aqui, ó. Tomara que não arranhe meu painel, velho, pra ir. Ô, barril, velho. Mas eu vou devagarzinho aqui pra não ficar vibrando. Então bora lá, bora devagarzinho nas manhas. Daquele jeito.
barril. Mas isso tudo também é pressa, velho. De querer botar logo a porta no quarto. Ó, oh, pegou a caixa também. Barril, velho. Bicho pega mesmo, velho. Vai ficar baixo demais, tu é doido. Aí eu tô indo aqui, ó, devagarzinho. A porta já prensou ali já no painel. Se arranhar pelo menos a tinta, não tem problema não. Porque eu vou pintar ele de preto. Não pode arranhar o plástico, velho. Assim, tipo, afundar o plástico, tá ligado? Não pode isso. Mas bora indo aqui devagarzinho. O moque aqui, velho, a rua é muito esburacada, velho. Coçamento fodido da poxa, velho. E outra. É, como é que diz? Tá vindo, diz que tá vindo asfalto pra essa rua aqui. Não sei se é verdade, mas... Se for verdade, é bom pra rodar nesses 8535 que eu tô agora, né? Agora, se não for verdade, pra continuar essa merda de sempre, eu pego e vou me embora daqui. Eu não vou ficar morando aqui o tempo todo com essa rua desse jeito. Meu conteúdo é carro baixo. E aí eu vou ficar morando aqui, velho, com essa rua assim é barril, velho. Tem que cair fora, né, velho? Tentar a vida em outro lugar. Que tem asfalto, pelo menos. Mas é isso aí. Chegando aqui já na hora, rapaziada, pra chegar já em casa. E breve vou ver se eu boto uma capa nesse volante. Eu achei uma que passa por dentro daqui, rapaziada. Vai ficar parecendo original. E vem com a costura vermelha, velho. Eu acho que eu vou colocar ela, tá ligado? E sim, rapaziada. O porta-mala lá, ó, tá dando uns estralos, velho. Tá dando uns estralos que eu tô pensando que é o vidro, velho, quebrando, velho. Que onda. Ainda bem que a gente tá chegando em casa, velho. Ó. Ah, XRE aí, ó. Cada buraco que passa aqui, meu irmão, dá esses estralos bravos aí. Ainda bem que minha sandália não caiu, velho, na rua, ó. Que onda. Essa aqui é a do corre, ó. A sandália do corre. Essa é a do corre, velho. Então, bora lá. Tirar aqui, né? Pronto. Vamos ver se a gente consegue tirar com a mão só. Olha, não, vou parar de gravar, é melhor. E aí, rapaziada, a porta com ela. Comprei da mais simplesinha mesmo. Só pra fechar meu quarto aí, velho. Então, tá aí, ó. E aqui, tá na cortina ainda. Então vai ficar massa aí, velho. Vai ficar massa, mas a gente vai colocar no lugar. E aí, agora eu vou correr atrás de gravar mais um vídeo pra vocês ali. Então eu vou finalizar esse e vou pegar outro já, velho. É, rapaziada, bora ali que eu vou finalizar esse videozão. Já vou começar a gravar mais outro, velho. Então, marcha. Agora essa música é massa, viu, velho? Opa aí. E aqui, ó. Ah, toda vez que eu tô gravando, ele nunca para. Quando eu tô gravando que eu vou botar a parada do tema, ele para de tocar a música. Aí tem que vir, abrir o aplicativo da música. E aí... colocar de novo. Rapaz, velho. Então, rapaziada, toda vez que eu passo nessa rua aqui, ó, a caixa do carro bate, velho. Tem que ver um lugar específico pra eu passar aqui, velho, sem bater, velho. Que é barril, velho. Tu é doido, essa rua aqui é barril também. É a principal aqui, viu? Que dá ligação a outras cidades. Então, rapaziada, eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado aí. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar o seu gostei. Deixe nos comentários o que achou do vídeo. Tamo junto aí, rapaziada. É nóis. Valeu, obrigadão por ter assistido. Fique com Deus. Até o próximo vídeo. E fui!